Este relato foi presenciado pelo meu pai, que me contou esta história quando era pequena. Ele era taxista na rodoviária de uma cidade vizinha à minha e estava fazendo o seu turno habitual, como de todos os dias, à noite. Ele observou que uma jovem freira, muito nova por sinal, estava andando de um lado para o outro, perto dos táxis. Ele chegou a perguntar se ela queria ir para o interior, mas nem isso a chamou a atenção. Depois disso, ela foi para longe dos táxis. Passou um certo tempo e ela voltou e pediu ao meu pai para ir fazer uma corrida com ela. Em nenhum momento ela falava muito. Ela apenas dizia: direita, esquerda, corre, direita, esquerda, para frente, volta. Em determinado momento, ela pediu que ele parasse em uma casa bem enquadrada, onde não havia quase luz. Ela desceu do carro e ficou admirando uma janela onde tinha algumas flores. Olhava, tocava. Depois ela olhou para o meu pai bem séria. Meu pai, não entendendo nada, mandou entrar. E continuaram a corrida. Logo mais à frente, ela pediu que parasse em frente à porta do cemitério, onde ele se estremeceu. Ela desceu do carro, parou na frente da porta do cemitério e disse a meu pai para ele procurar um doutor na cidade, que o nome dele era Cid, e que comunicasse a ele para pagar a corrida, pois ela era a primeira esposa dele e que ele saberia quem era. Dito isso, meu pai só fez olhar um canto de relance. Quando voltou a olhar, a mulher já não estava mais em frente à porta do cemitério. Depois de sentir um frio na espinha, ele pegou o carro, arrancou e foi embora. Chegou em casa, trancou as portas e foi logo dormir. Ficou pensativo, mas com esse frio na espinha, não era melhor nem pensar. Afinal, era 22h30 da noite quando aconteceu. No outro dia, ele foi direto a esse hospital, esta maternidade, onde se encontrava este homem, este doutor, chamado Cid. E depois que entrou em contato com ele, perguntou e contou o que havia lhe acontecido. Ao final do relato, o doutor simplesmente olha para o meu pai e diz: é a segunda corrida que eu pago. A minha mulher já havia morrido há muito tempo. Este segundo relato aconteceu também na mesma rodoviária em que meu pai trabalhava. E também, como de costume, era à noite. Ele estava aguardando junto de seus outros amigos. Estavam conversando, aguardando novas viagens para saber que destino iria cada um deles. Simplesmente do nada aparece um jovem rapaz pedindo uma corrida para que ele fosse para um determinado local. Meu pai perguntou para onde ele iria. Ele simplesmente ignorou o que meu pai perguntou, entrou no banco passageiro e pediu para que meu pai dirigisse. Ele seguiu a corrida rapidamente. Em determinado instante, o cara do lado de trás parou o carro abruptamente ao lado de uma farmácia e disse: vá para casa dormir, eu não quero repetir. Meu pai ficou aflito, mas perguntou: o que houve? O cara respondeu bem sério: vá para casa dormir. E simplesmente desapareceu na frente dele. Meu pai obedeceu e foi para casa dormir. No outro dia, ele contou o que houve para o pessoal da rodoviária. Todos procuraram saber. E então descobriram que aquele jovem rapaz havia morrido de um capotamento porque tinha dormido. E assim alertou meu pai.